O milagre eucarístico de Amsterdã, na Holanda. Bem-vindo a esta série de vídeos sobre os milagres eucarísticos. Nos ajude a divulgá-los. Siga o nosso canal de orações e curta esse vídeo. Depois, deixe também seu comentário e envie para seus amigos pelo WhatsApp. Seja um evangelizador. No dia 12 de março de 1345, poucos dias antes da Páscoa, o senhor Is Brandomir, sentindo-se já no fim da sua vida, mandou chamar o pároco da igreja de Old Kerk para receber Jesus na Santíssima Eucaristia. Porém, pouco depois de ter comungado, o homem vomitou tudo numa bacia, cujo conteúdo foi depois lançado nas chamas da lareira. No dia seguinte, o senhor Isbra estava completamente restabelecido. Uma das camareiras que cuidavam dele aproximou-se da lareira para atiçar o fogo e reparou numa estranha luz com uma hóstia no centro. A mulher começou logo a gritar e toda a vizinhança apareceu e puderam verificar o milagre. O senhor Isbra recuperou a hóstia, envolveu-a num pano de linho que colocou dentro de uma caixinha, e que levou imediatamente ao pároco. Um milagre, contudo, continuou. O sacerdote teve de retornar à casa do doente por 3 vezes, para recuperar a hóstia, que miraculosamente regressava sempre à casa do senhor Isbra. Decidiu-se, então, transformar a casa de Isbrandomir numa capela. No dia da Páscoa, todas as testemunhas do milagre eucarístico, juntamente com o presidente da Câmara da cidade de Amistel, escreveram um cuidadoso relatório dos acontecimentos, que foi confiado ao bispo de Utrecht, Jean Van Arkel, o qual autorizou o culto do milagre. Em 1452, a capela foi destruída por um incêndio, mas, estranhamente, o relicário contendo a sagrada partícula permaneceu intacto. Em 1665, o conselho da cidade autorizou o padre Jean Van der Meij a transformar em capela uma das casas do ex-convento das Beguine. Para lá, foi transferido o precioso relicário, que foi, infelizmente, roubado pouco depois, por ladrões desconhecidos. Ainda hoje, continua a exposição permanente do Santíssimo Sacramento, para a perpétua memória do milagre. Os únicos objetos que restaram, para a recordação do milagre eucarístico são, a caixinha que continha a hóstia, os documentos que descrevem o milagre e algumas pinturas que é possível ver no Museu Histórico de Amsterdã. Todos os anos, na noite que precede o Domingo de Ramos, faz-se uma procissão silenciosa, em honra do prodígio. Este vídeo foi baseado na Exposição Internacional sobre os Milagres Eucarísticos no Mundo, projetada e criada por Carlo Acutis, que em breve será santo da Igreja Católica. Nos ajude a divulgar sua obra. Siga o nosso canal de orações e curta esse vídeo. Depois, deixe também seu comentário e envie para seus amigos pelo WhatsApp. Seja um evangelizador e fique com Deus.